partiamo lì nella finale. Agora não é o que está fazendo, não vem? Está mais difícil que agora. Ele vai dar a pressão diferente, mais difícil. Caralho, vai de novo. Vai de novo, caralho. Só está faltando as palmas e os aplausos. E agora você vai fazer isso que ainda não vai ter. Porque agora o que ele vai fazer? Cuidado, minha vida, tenha cuidado. Porque agora o que o Homem-Aranha vai fazer agora? E agora ele vai tentar ficar em pé, se quebrar por 5 segundos. Vamos preparar. Vamos botar sempre 5 segundos em pé. 1, 2, 3, 4. Olha, cuidado. O pessoal embaixo nas cabelas. Anota aí, pessoal.